Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Rafael Minecraft. Mas antes de começar, eu tenho um desafio pra vocês. Eu duvido você comentar a palavra secreta desse vídeo aqui em menos de 5 segundos. E a palavra secreta é mula. Você tem 5 segundos a partir de agora pra comentar. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo. Quem conseguiu, eu vou deixar um coração. Estou indo lá na casa da Flash Girl pra fazer uma visita pra ela. Afinal, tem muitos dias que eu não vou lá na casa dela. E ela é uma amiga muito legal. Então, estou indo lá na casa dela. E tomara que ela esteja em casa pra poder me receber, né? Ai, ai, se não, eu estou dando viagem perdida se ela não estiver aqui na casa dela. Ai, ai, tomara que esteja. Tá, deixa eu ver aqui. Parece que ali ela não tá. Tá, deixa eu chamar o Flash Girl. Flash Girl. Girl, você tá em casa? Flash Girl, deixa eu bater aqui na porta. Flash Girl, você tá em casa? Sou eu, Flash. Ai, não acredito. Flash Girl, oi, Flash Girl, tudo bem? Nossa, eu jurava que você não tava em casa. Você demorou pra vir me atender aqui. Aí eu pensei que você não estava em casa. Nossa, ainda bem que você tá. Flash Girl, quanto tempo que eu não vejo você, viu? Quanto tempo mesmo? Acho que vai ter, deixa eu ver. Acho que tem uns quase um mês que eu não vejo você, Flash Girl. O que aconteceu? O quê? Você tava doente? E aí você não tava saindo na rua? O que aconteceu? Você ficou gripada? Entendi, tá bom. Mas você não tá mais gripada não, né? Não? Ai, ai, tá bom. Posso entrar? Sim? Ai, ai, tá, deixa eu entrar aqui. Ai, ai, Flash Girl, olha, eu vim te chamar pra gente fazer, deixa eu ver, que tal a gente fazer uma corrida, Flash Girl? Já que você ficou muito tempo separado, a gente pode fazer uma corrida pra ver quem tá mais rápido. Olha, porque eu tô muito veloz. Eu tô treinando e tô super veloz assim. Então, ai, ai, no, nossa, pô, você também tá muito rápida, deixa eu ver. Ai, ai, caramba, ela também tá muito rápida, pessoal. Ai, ai, olha isso. Nossa, você também tá muito veloz. Tá, que tal a gente apostar uma super corrida pra ver quem tá mais rápido? Pode ser? Então vamos agora, vamos agora. Eu vou ganhar, eu tenho certeza que eu vou ganhar. Ai, ai, tá, deixa eu sair aqui. Tá, vem, Flash Girl, vem aqui, ó. Vamos encontrar um local pra gente apostar uma corrida. Deixa eu ver. Já sei, tem uma ideia. Vem aqui, Flash Girl, vem aqui, ó, vem aqui comigo. Que tal daqui até o final daquela rua? A gente tem que ir e voltar. O que você acha? Pode ser? Então, combinado, então. Então, vem aqui, ó. Fica aqui você e eu fico desse lado. E no 3, viu? No 3 a gente sai. Então, vamos lá. 1, 2 e 3, valendo! Valendo, e eu vou ganhar essa corrida. E olha, a Flash Girl tá vindo ali. Caramba, ela tá vindo. Nossa, ela tá muito rápida. Caramba, nossa, ela tá veloz, mas ela não vai ganhar de mim, não. Eu tenho certeza que ela não vai ganhar de mim, não, porque eu sou muito mais rápido. Ela tá vindo. Ai, caramba, ela tá vindo. Ai, pronto, agora faz a volta aqui. Ai, ela tá do meu lado. Ai, ai, vai, vai. Eu vou ganhar essa corrida. Eu tenho certeza que eu vou ganhar com essa corrida. Deixa eu ver onde ela tá. Ai, ela tá aqui atrás de mim. Nossa, ai, ai, caramba. Nossa, sai da frente, porco. Ai, caramba, tinha um porquinho na frente. Não acredito. Ai, deixa eu ver onde tá a Flash Girl. Ela já tá aqui chegando. Ai, ai, eu vou ganhar. Nossa, agora. Ih, ganhei. Ufa. Ai, ai, o quê? Deu empate? Não. Que deu empate? Que nada. Eu ganhei. Eu cheguei primeiro, você chegou depois. E eu sou o homem mais rápido do mundo. E você não ganhou a corrida, não. Eu ganhei. Isso mesmo. Flash ganhou. E todo mundo viu, Flash Girl. Não adianta. Eu tô bem mais rápido que você. E você disse que ficou um mês sem andar. Então você não tá tão rápida quanto eu, né? Ai, ai, lógico que não tá, o Flash Girl. Então, olha, eu acho que... O que foi? Você acha que eu tô mentindo? Ai, ai, olha só, pessoal, ela acha que eu tô mentindo. Então vamos apostar uma nova corrida. Vamos apostar uma nova corrida e vamos ver quem vai ganhar. Só daqui até o final, viu? Então vamos lá, hein? Vamos ver agora, é valendo pra valer. Vai decidir quem é o mais rápido da cidade. Tá, então vamos lá, chegou no 3, hein? 1, 2 e 3, valendo! Valendo, tá valendo, tá valendo, tá valendo. Peraí, eu tô escutando uns gritos. O que tá acontecendo? É a Flash Girl? Peraí, o que aconteceu? Caramba, o que será que houve?
Cadê a Flash Girl? O quê? Peraí, o quê? O quê? Flash Girl, você caiu! Não, não acredito, ela caiu! E parece que ela tá machucada, olha isso! Nossa, tá saindo muito sangue da perna dela, olha isso, pessoal! Ai, não acredito! Ai, Flash Girl, o que aconteceu? Parece que ela quebrou a perna, pessoal, olha isso! Ai, não acredito, a gente não tinha que ficar postando corrida! Ai, ela quebrou a perna, olha isso, pessoal! Ai, ai, Flash Girl, você tá conseguindo andar? Não! Ai, caramba, tá, eu vou ter que... te resgatar! Ai, eu vou ligar pra polícia! Ai, tá, eu vou ligar pra polícia, pera, deixa eu pegar aqui o telefone da polícia, pera aí... Não tem que ligar pra polícia, tem que ligar pra ambulância! Ah, isso mesmo, pros médicos! Tá, pera, deixa eu pegar aqui esse telefone, deixa eu ver, ai, qual que é o número dos médicos, ai, deixa eu ver da ambulância! Deixa eu ver, ai, eu não sei qual é, que é o número, ai, quer saber, eu vou pegar, deixa eu ver, ai, já sei, eu vou pegar o quadriciclo da Flash Girl e vou vir resgatar ela, isso mesmo, eu coloco ela na garupa e eu mesmo levo ela pro médico, isso, ai, não acredito que isso tá acontecendo, ela acabou se machucando, ai, tá, pronto, peguei o quadriciclo dela e eu mesmo vou levar ela pro médico, caramba, viu, pessoal, não acredito que isso tá acontecendo, e logo com a Flash Girl, vai, rápido. Não acredito que isso tá acontecendo com ela. Pronto, Flash Girl, olha, eu já cheguei. Tá, pera, deixa eu colocar o quadriciclo aqui e você vem atrás. Cuidado, nossa, quase que passei por cima dela. Pronto, Flash Girl, agora, eu vou te ajudar a subir ele no quadriciclo, isso. Deixa eu te ajudar aqui. Pera, deixa eu te pegar. Pronto, agora sobe aqui no quadriciclo. Caramba, ela caiu de novo, pessoal. Não acredito, pera, Flash Girl, olha. Tenta subir aí. Isso, muito bem. Conseguiu? Sim? Pronto, parece que funcionou. Então vamos lá, eu vou te levar lá no médico. Eu preciso levar lá no médico urgente, pessoal, urgente. O mais rápido que eu conseguir. Vamos, Flash Girl, vamos. Não acredito, ela quebrou a perna, pessoal. E se ela não conseguir apostar corrida e nem correr nunca mais? Isso vai ser muito triste. Eu preciso ser muito rápido, eu preciso ser o mais rápido que eu consigo pra chegar com ela logo no médico e nada de ruim acontecer. Vamos, pronto. Olha, o médico já tá ali na frente, as ambulâncias. Já estamos chegando, calma, Flash Girl, já estamos chegando. Pronto. Médica, me ajuda, olha. A minha amiga Flash Girl, ela quebrou a perna. Você pode levar ela lá pra cima? Sim, você vai chamar os paramédicos? Tá bom, leva lá pra cima, médico, leva ela pra cima, por favor. Ninguém nessa ambulância aqui, viu? Eu precisei ligar, ninguém me atendeu, eu não acredito, ninguém me atendeu nessa ambulância doida, viu? Eu deveria ir a quebrar toda essa ambulância aqui, isso sim, essa ambulância aqui não adianta de nada. Quando a gente precisa, não tem ninguém para atender. Deixa eu ir lá, voltar para ajudar a Flash Girl. Caramba, e a médica? Cadê a Flash Girl? Cadê a médica? Como assim? O que é isso? O que tá acontecendo? Moça, minha amiga Flash Girl, ela tava ali agora. Cadê ela? O quê? Ela já subiu com a médica enquanto eu tava brigando ali com as ambulâncias? Desculpa, moça. Parece que elas já subiram, pessoal. Eu preciso ir lá falar com elas, então. Deixa eu ver. Andar de cima. Isso, muito bem. Tá bom. Pronto, agora eu preciso encontrar aqui onde é que ela tá. Deixa eu ver onde é que ela tá. Nossa, caramba! Você tá todo machucado. O que aconteceu com você, moço? Você caiu do o quê? Do 20º andar de um prédio? Caramba, caiu de 20 andares, viu? Nossa, como é que você tá assim em pé ainda? Cara, ainda bem que deu tudo certo, né? Deixa eu ver, ela não tá aqui, ela também não tá aqui, ela não tá em lugar nenhum. Eu tenho que ir lá embaixo falar com a moça. Caramba, pera, ô moça, você viu por acaso uma menina assim aqui que... Que é tipo eu, assim, vermelho, que anda rápido, é Flash Girl. Na verdade, ela não tava andando, né? Que ela tá com a perna quebrada. Sim, ela tá no consultório 4. Peraí. Então, deixa eu ver. 3, 1, 2, 4. Aqui. Aí, moça. Olha, a Flash Girl já tá ali. O que vocês estão fazendo? Você tá fazendo uma massagem no pé da Flash Girl que quebrou. E aí, depois vai aplicar a injeção e fazer a cirurgia pra poder voltar ao normal. Tá bom, moça. E onde eu fico? Eu posso ficar lá fora esperando? Tá bom. Então, pelo jeito... eu trouxe ela de cadeira de rodas. Eu fiquei brigando com aquelas ambulâncias e nem vi. Pelo jeito, agora só me resta esperar a cirurgia. Viu?
Nossa, caramba, já passou muito tempo, eu até dormi, deixa eu ver. Nossa, olha só, já passou 5 horas, não é possível que a Flash Girl ainda não tenha saído da cirurgia. Deixa eu dar uma olhada, moça, pode entrar? Sim, a cirurgia acabou de acabar, e aí, deu certo? Deu certo, a Flash Girl tá em pé de novo. Ai, ai, e ela já pode correr? Sim, ah, então vem, Flash Girl, vem. Vamos ver, deixa eu ver se sua perna tá funcionando direitinho. Tá funcionando, olha, então vem, vem, vem. Vamos lá pra baixo, vamos lá pra baixo, vem comigo. Ai, ainda bem que deu tudo certo, deu tudo certo. Agora a gente vai correr muito, Flash Girl. Agora a gente vai correr muito, deixa eu ver se deu certo. Deu certo, então vambora, vamos correr de novo.